Ele tem o Arthur recebe, conversa com o banco, o Arthur, sinaliza uma jogada, bola no Pichote, mais atrás no Rodrigo, Barbosinha na marcação, o passe é no Suelton, livre está, ó, e vai chegar no time do Sorocaba, pro gol! Rodrigo! Aproveitando-se de ter um jogador a mais em quadra, o Sorocaba vem pro ataque e na bola de linha de fundo recebeu livre, o passe foi cruzado, chegou tocando de perna a canhota e o Rodrigo, a bola Kevin, ele cobra o escanteio, bola batida cruzada para dentro da área, pro gol do Magnus Rocha, camisa 9, vai pra rede. O Éder Lima domina, consegue o passe para o Rodrigo. Passe rápido da equipe do Sorocaba. Vem na marcação a Copagril. Bola tocada direto para o gol! É do Sorocaba! Rodrigo! No meio para o Vilela, se atrapalha, consegue a recuperação. Bola para Suelton. Vem o William, bola cruzada para o gol! Copagril, Suelton, boa intervenção do goleiro da Copagril, evitando que seria o quarto gol da equipe do Sorocaba. O Vilela não pode brincar assim ali no meio, né, Douglas? Se vê que não consegue tocar, não consegue fazer alguma jogada, chuta pra fora. Vem chegando o time do Sorocaba, bola no Éder Lima, pro gol! Éder Lima, o nome do gol, é o quarto gol da equipe do Sorocaba, chegou pelo setor direito a equipe do Sorocaba, o passe no Éder Lima, ele mandou direto para o fundo da rede, comemora muito aí, Éder Lima se ajoelha, afinal de contas ele marca o quarto gol da equipe do Sorocaba, a Copagril tem apenas um no placar, restando aí muito jogo pela frente, são 17:58, mas é um balde de água fria aí para o Torga, para Xande, na marcação dele o Rodrigo. Xande puxa para o meio, achou o Parreal no meio. Ficou sem opção, bola atrás para Suelton. Gol!